Olá, criançada, tudo bem? Eu sou o professor Kleber Duarte Coelho, da Universidade Federal de Santa Catarina, e gostaria de mostrar para vocês quatro livros que eu escrevi junto com minha filha Sofia. Esse é o primeiro, Sofia, a Rainha dos Porquês. Este é o segundo, As Profissões de Sofia. Este é o terceiro, Sofia, Pé na Estrada. E esse é o quarto, Sofia e a Descoberta dos Nomes. Minha filha Sofia fez as ilustrações de todas as obras, juntamente com um amigo meu chamado Jason de Lima e Silva. Vou apresentar para vocês agora, então, esse primeiro livro, chamado Sofia, a Rainha dos Porquês. Vou ler a historinha para vocês, tá bom? Era uma vez uma linda menina chamada Sofia. Sua cabeça, cheia de ideias, nunca ficava vazia. Perguntava até quando dormia, sonhando curiosa e admirada com as novidades do mundo que via. O papai sempre diz para Sofia que ela é uma filósofa, pois ela tem desejo e vontade de saber. Olha a ilustração da Sofia. Esse careca sou eu, o papai. Sempre curiosa, Sofia não dava sossego para o papai e para a mamãe. Muitas interrogações surgiam todos os dias, e perguntar era o que Sofia mais fazia. Em casa, na rua ou no parquinho, sempre novas dúvidas surgiam no caminho. Aqui a família da Sofia. Um dia, Sofia foi para a escola e levou uma flor para a professora Karine. Deu-lhe um beijo e emendou: "Por que as pétalas das flores caem? Por que algumas árvores crescem mais do que outras? Por que as estrelas não caem do céu? Por que o céu é azul?" A professora Karine sorriu e anotou tudo num papel. A professora Karine e a Sofia com a florzinha na mão, levando para a professora. Na escola, os seus amigos Guilherme e Lara adoravam jogar futebol. Não importava se fizesse chuva ou sol. Sofia jogava no gol e chutava a bola bem forte. Todos eram fãs de esportes. Sabiam que eram crianças de sorte. Afinal, amigos nos enchem de alegria. E Sofia sempre perguntava para a professora: "Podemos jogar bola todos os dias?" Quanto mais Sofia crescia, mais perguntava: "O que é admirar? O que é um caqui? Como as crianças nascem? Por que existem pessoas mais altas do que outras? Por que a água do mar é salgada? Por que a beterraba deixa a língua roxa?" O papai coçava a cabeça pensando nas respostas, e a mamãe sorria. A mamãe só sorria enquanto o papai coçava a cabeça para responder. Todos os dias, Sofia, a pequena filósofa, fazia mais e mais perguntas. Perguntava para as suas duas primas, Bia e Ana Júlia: "O que é ser caçula?" Perguntava para o papai e para a mamãe à noite: "Por que o sono às vezes demora a chegar?" Na escola, a professora Karine adorava ouvir a Sofia questionar: "O que é um infinito? O que é um labirinto? Por que nem todo mundo sabe nadar?" Sofia com as suas duas primas. Sofia tinha muitos bichos de estimação: a gata princesa, a tartaruga marina, os periquitos louro e loura e também a peixinha amarelinha. A sua gata princesa estava grávida, com a barriga cheia de filhotinhos. Um dia, a periquita loura botou três ovinhos e começou a chocar. Sofia logo perguntou:
Por que nem todos os bichinhos nascem do mesmo lugar? Pensam que Sofia achou todas as respostas? Que nada. Cada resposta cria novas perguntas. E assim, a pequena filósofa segue descobrindo e perguntando, aprendendo e ensinando, conhecendo e se espantando. Ei, estou vendo que também existem tantas perguntas dentro de você. Será que toda criança é amiga do saber? O papai fez uma coroa para Sofia, a rainha dos porquês. Espero que tenham gostado da historinha.